Oi pessoal, e no vídeo de hoje temos assada de lentilha. Em um bowl, entramos com a lentilha já hidratada e cozida, o cogumelo Paris em conserva picado, a cebola roxa picada em cubinhos, as nozes quebradas e misturamos. Após, entramos com a farinha de trigo, a farinha de rosca, misturamos e vamos colocando o azeite aos poucos até que a massa fique toda uniforme e unida. Com uma forma untada, com um pouco de óleo, despejamos a massa frita, alisamos e assamos em forno pré-aquecido a 210 graus por 35 minutos ou até dourar. Para o molho, dissolva o amido de milho no suco de laranja e reserve. Em uma panela, entre com o azeite, a cebola roxa e deixe ela refogar até ficar translúcida. Entre com o gengibre, açúcar, shoyu e a mistura de amido de milho com laranja e ferva por 2 minutos até o molho dar uma leve engrossada. Com o assado pronto, desenforme e sirva com o molho por cima. E está pronto o nosso assado de lentilha.